Pessoal, essa é a cômoda Comporta Nature da Matic, uma cômoda 100% em MDF, com os pés em madeira maciça. Ela tem 1,32 m de largura por 97 cm de altura e cabe perfeitamente um trocador aqui na altura de manusear o bebê, né, na parte da troca, tá? Vamos mostrar um pouquinho do interior. Aqui no interior a gente tem uma prateleira na parte interior da porta. Os puxadores são todos cava, né, embutidos no móvel, que dão um design bem minimalista para esse móvel. E 3 gavetas com corrediças telescópicas, tá? Aqui na parte superior a gente tem a colmeia para facilitar a organização aí no dia a dia. 2 gavetas do mesmo tamanho e um gavetão maior na parte de baixo, tá? Esse foi o review da cômoda Nature Comporta da Matic.